Gente, boa noite a todos, mais uma vez. Peço desculpas mais uma vez pelo atraso, não queria atrapalhar os trabalhos aqui hoje. Mas antes de começar, faço muita questão de agradecer pela oportunidade de estar aqui. Acho que é um prazer e uma honra poder ter essa conversa com vocês aqui. Hoje não vou chamar de aula, mas acho que um bate-papo, né, sobre esses temas que são tão importantes, não só para o ingresso no concurso público, mas para a atuação como defensor público também, né? Evidentemente, para quem for atuar na área criminal, e tenho certeza que vocês todos aqui serão as defensores públicas e atuarão nas respectivas áreas, não tenho a menor dúvida disso. É um prazer estar aqui contribuindo de alguma forma para isso, ainda que minimamente, tá bom? Estou muito feliz com o convite. Agradeço ao professor Rafael também, que me convidou, defensor público, está coordenando a área penal aqui do curso. E a conversa que a gente vai ter aqui hoje, gente, eu não vou a princípio usar slide nem nada, também não sou de escrever muito no quadro, porque minha letra é muito ruim, tá? Mas a gente vai falar um pouquinho sobre tipicidade, conceito de tipicidade. Mas, para além de tipicidade, a gente vai ter que falar um pouquinho sobre a chamada teoria do delito, né? Eu dei uma olhada no que vocês tiveram no programa, como é que estava o cronograma de vocês, e eu vi que vocês teriam aulas específicas sobre outros temas da teoria do delito, teriam aulas específicas sobre princípios, mas esse tema que a gente tem para tratar aqui hoje, ele de alguma forma conversa com algumas coisas que vocês já tiveram e conversa um pouco com algumas coisas que vocês vão ter ainda, né? Então, é muito possível que eu acabe repassando alguns conceitos. Aquilo que eu imagino que vocês já tenham tido, eu vou passar um pouquinho mais rápido, só para a gente relembrar, porque isso é importante para aquilo que vai ser discutido na aula de hoje. E aquilo que, eventualmente, vocês forem ter, eu faço uma menção, faço alguma observação para a gente poder se concentrar naquilo que é mais relevante, tá? Sou muito tranquilo com relação à aula, postura, participação. Nem acho que isso aqui é uma aula, acho que é mais um bate-papo. Quero muito que vocês participem, conversem comigo, então tirem dúvidas, perguntem, participem como entenderem melhor. E eu preparei essa aula, pensei em alguns temas dessa nossa conversa aqui hoje, tendo em vista não só a aprovação de vocês na primeira fase do concurso, que é uma prova objetiva, mas também a aprovação nas provas subsequentes, né? O direito penal é um tema fundamental para quem pretende ingressar na carreira de defensor público. Então, eu acho que, embora o perfil das provas seja diferente, a gente pode aproveitar a aula desde já para, de alguma forma, contemplar aquilo que vai ser exigido na primeira fase, na segunda e, eventualmente, até numa prova oral, né? Porque são temas mais específicos, um pouco mais profundos. Então, eu vou tratar com vocês aqui algumas coisas, a gente vai ter uma aula um pouco mesclada, sobre concepções mais clássicas da teoria do delito, realmente que são fundantes da teoria do delito, e teorias um pouco mais modernas que, de alguma forma, modificaram as concepções anteriores e que fazem com que a gente tenha uma visão um pouquinho diferente do direito penal, especificamente no que diz respeito à tipicidade e à imputação penal, né? Apesar do tema da aula ser tipicidade, a gente precisa falar um pouquinho sobre princípios para poder começar a falar sobre tipicidade e depois disso a gente precisa falar um pouquinho sobre nexo de causalidade, teorias da causalidade, o que é causalidade para começar, né? E como é que isso se relaciona com a tipicidade. O que é um juízo de imputação? Enfim, a gente vai passar por todos esses temas hoje, até chegar às teorias de imputação mais modernas, especialmente sobre, até chegar à teoria da imputação objetiva, né, que possui critérios mais específicos de imputação. É um tema que eu particularmente gosto muito, então fiquei muito feliz de ser convidado para dar essa aula. Espero poder contribuir aí minimamente para o estudo de vocês, tá bom? Uma advertência e um esclarecimento inicial também. Eu falo muito rápido, eu sei disso. Quando eu me empolgo, eu tendo a falar ainda mais rápido. Se por acaso não entenderem ou não ficar claro, perguntem, peçam para eu repetir, não tem problema nenhum, estou à disposição, tá? É só uma ressalva nesse sentido. Gente, vocês já tiveram uma aula específica sobre princípios aqui, né? Então, vou passar bem mais rapidamente sobre eles, mas a gente precisa falar aqui um pouquinho, precisa ter em mente princípio da legalidade enquanto parâmetro mínimo de tipicidade. Por quê? O princípio da legalidade é uma conquista democrática, né? Uma conquista, de alguma forma, liberal, e ele estabelece um parâmetro mínimo de civilizatório, mesmo, uma garantia do indivíduo face ao poder do Estado, né? Para fins de direito penal, não há crime sem lei anterior que o defina. Artigo 1º do Código Penal diz isso, artigo 5º, inciso 39 da Constituição Federal também diz a mesma coisa, né? Qual que é a ideia? Ele é um limitador do poder punitivo estatal, uma garantia do cidadão, e, portanto, ele é uma exigência de segurança jurídica, ok? É um princípio que ele está intimamente ligado ao tema da tipicidade, por quê? Como a gente vai ver um pouquinho mais para frente, o tipo penal, né? Aquilo que a gente chama de tipo penal, nada mais é do que a positivação de uma norma penal, ou seja, é a positivação de determinados mandamentos, de determinadas condutas que são consideradas proibidas pelo ordenamento jurídico, né? Então, o tipo penal ele tem uma construção
que não é negativa expressamente, né? Um exemplo, o artigo 121 do Código Penal fala em matar alguém. Ele não fala não mate, mas a norma penal por detrás desse tipo é não mate. O tipo penal, ele tem que ser lido matar alguém, dois pontos, pena, reclusão de 6 a 20 anos. Ou seja, caso você mate alguém, você estará sujeito, será submetido a uma sanção de reclusão de 6 a 20 anos. Mas, na realidade, esse tipo penal traduz uma norma anterior e supralegal que diz não mate. Ou seja, qual que é o preceito, qual que é o valor por detrás desse tipo penal? Né? O bem jurídico da vida e o valor da vida humana. Então, quando você positiva isso no tipo penal, nem sempre essa redação reflete diretamente, expressamente, o valor da norma penal. Mas, ainda que implicitamente ou ainda que em um juízo negativo, o tipo penal está traduzindo, né, a proteção ao aquele valor estabelecido pela norma penal antecedente e anterior a ele. Tá? Então, de alguma forma, a legalidade está intimamente ligada com esse juízo de tipicidade, porque, como a gente vai ver um pouquinho mais à frente, o juízo de tipicidade, o juízo de adequação típica, numa concepção absolutamente simplista e insuficiente, eu vou explicar isso já já, ele é uma subsunção do fato à norma penal. Todo mundo aqui já ouviu isso em algum momento durante a graduação. Então, o que é essa subsunção? É uma adequação desse fato que ocorreu no mundo exterior, que ocorreu, né, no mundo real, àquilo que a lei estabelece e prevê em abstrato. Né? Então, se a lei estabelece que é homicídio matar alguém, uma pessoa que mata a outra, seja de que maneira for, subsume-se naturalmente à conduta de homicídio abstratamente prevista no artigo 121 do Código Penal. Daí a relevância do princípio da legalidade. Importante falar também um pouquinho do subprincípio da taxatividade, na medida em que o tipo penal precisa ser preciso, objetivo e claro. Ou seja, caso a conduta não se amolde perfeitamente, especificamente ao tipo estabelecido pelo Código Penal, não pode haver imputação penal, não pode haver adequação típica. Porque a norma penal precisa ser específica. Se ela não for clara o bastante, ou se ela não for exatamente idêntica e correspondente à conduta que está sendo praticada, você não pode ter imputação penal sob pena de cometer uma ilegalidade e violar os limites, né, transbordar os limites estabelecidos pelo Estado e pelo legislador quando da criação do tipo. Né? Um tipo penal que não encaixa bem, que encaixa pela metade, não pode ser objeto de uma imputação penal, percebe? Isso violaria completamente as balizas mínimas estabelecidas pelo próprio princípio da legalidade. Então a taxatividade é tratada como um subprincípio da legalidade, né, nesse aspecto. Vocês já tiveram norma penal em branco? Não, aqui não. Então vou falar um pouquinho sobre norma penal em branco. Alguém lembra o que é norma penal em branco? Sabe mais ou menos? Uma lei... Um tipo penal, né, mais especificamente uma lei penal, que se socorre de algum complemento. Não é necessariamente... E aí, essa é a grande diferença. Porque não é necessariamente... Esse complemento não necessariamente vai ser uma lei. E não necessariamente vai ser uma lei penal. Né? Cada vez mais a gente tem passado por um processo que a gente chama de administrativização do direito penal. Né? Então, o que é isso? Você antecipa o âmbito de proteção da norma porque cada vez mais... E aí, é engraçado, porque essa porta abre uma porta para 10 outros assuntos que eu precisaria falar aqui e a gente não vai ter tempo, infelizmente. Então, eu vou tentar ser um pouco mais sintético para a gente conseguir manter o foco. Mas o que é esse fenômeno de administrativização do direito penal? É um fenômeno que acompanha a sociedade moderna na medida em que, enquanto a sociedade evoluiu, foram criados novos riscos e foram... A tecnologia evoluiu e a ciência evoluiu, a globalização, a internet, e tem uma série de elementos novos que não faziam parte da sociedade até então. O nosso direito penal, especialmente o direito penal brasileiro, é um direito penal concebido e cunhado sob uma perspectiva clássica, antiga, quase ancestral. Né? E ele tem muita dificuldade de conversar com essa evolução tecnológica e científica pela qual a sociedade passou nos últimos anos. Isso gera uma série de disparidades, como, por exemplo, prática de condutas que a sociedade reprova, que entende que deveriam ser crimes, mas que não são criminalizadas ou não foram criminalizadas ainda pelo direito penal. E aí começam a utilizar de uma série de artifícios ou de mecanismos para tentar, de alguma forma, justificar essa imputação penal a qualquer custo, o que, por sua vez, acaba por desaguar em algumas ilegalidades e alguns problemas. Né? O exemplo, voltando aqui, só uma introdução à razão de ser do meu comentário, porque a norma penal em branco, ela é uma conduta criminalizada pela lei penal, ou seja, é um fato tipificado pela lei penal, mas que não está completo, que não está realizado em si mesmo, ou seja, ele exige algum tipo de complemento. Ele exige, para que ele tenha significado e para que o crime tenha sentido, ele exige um complemento. Esse complemento pode ser legal ou pode ser administrativo. Tá? Você tem vários exemplos disso. O exemplo clássico
o tráfico de drogas, né? O artigo 33 da lei 11.343 de 2006 prevê o delito de tráfico de drogas. E lá está escrito que você vai ser punido por tráfico de drogas se você transportar, ocultar, tiver em depósito, trazer consigo. Tem lá os 17 verbos do artigo 33. Substância entorpecente ou droga, não lembro exatamente qual é a redação, mas ele faz referência a isso. Bom, para eu saber qual é a conduta que está sendo criminalizada por meio desse tipo penal, eu preciso saber o que é droga. Porque trazer consigo, portar e tal, eu sei o que é. Né? Ainda que eu preciso fazer alguma valoração sobre o que é ter em depósito, qual que é a extensão de um depósito, que pode ser um depósito, eu consigo compreender o conceito, o significado disso. Agora, para que eu saiba o que é droga para fins penais, vou precisar de algum complemento que estabeleça isso. No caso, qual que é esse complemento? É a portaria do Ministério da Saúde, certo? Que é o quê? Um ato administrativo de caráter não penal. Então, isso é o elemento extra penal desse tipo. Percebem? É uma norma penal em branco que exige um complemento. E esse complemento, por sua vez, é um elemento extra penal. É um elemento que não faz parte do direito penal, mas que é utilizado para criminalizá-lo. Para completar esse tipo penal. Essa portaria do Ministério da Saúde. Lá vai estar discriminado o que é droga. E esse é o critério. Esse é o parâmetro utilizado para determinar se o indivíduo praticou ou não tráfico de drogas. Isso gera uma série de consequências. A primeira, se tem de exigir um conhecimento mais específico do agente, quer dizer, se está numa portaria do Ministério da Saúde, é claro que eu vou saber, e sei por uma questão cultural, que crack é droga, cocaína, maconha, êxtase, LSD, etc. Só que não são só essas as drogas que estão previstas na portaria do Ministério da Saúde. Então, e veja, lá na portaria, além dessa matéria ser uma matéria técnica, uma matéria própria da medicina e própria da saúde, o que é estabelecido e o que é classificado como entorpecente é o princípio ativo da substância. Então, quer dizer, isso exige, de alguma forma, um certo conhecimento do agente para que ele possa identificar se aquilo ou não é droga ou não e para que ele possa saber se ele está praticando um crime de tráfico de drogas ou não. Então, até um delito que parece simples inicialmente pode gerar problemas. Isso tem reflexo, por exemplo, no erro, né? Especialmente no erro de proibição. Ou no erro de tipo, eventualmente, depende da corrente doutrinária que você adotar. Porque o que é o erro de tipo? Erro, por definição técnica, e eu estou até de alguma forma avançando em outras matérias que não seriam objeto de aula, mas só para vocês entenderem o raciocínio, erro, por definição, é uma má apreciação da realidade. Né? Então, eu tenho uma apreciação equivocada daquilo que seria droga, porque eu não sei que é droga, ou porque eu não tenho certeza se é droga. Né? Isso também pode se relacionar, isso pode tanto ter a ver com um elemento do tipo, e aí seria um erro de tipo, né? Com um elemento próprio, um elementar próprio do tipo penal. Ah, mas veja, o que é droga não está no tipo penal, está na portaria do Ministério da Saúde. Sim, que complementa a lei penal. Então, de alguma forma, apesar de ser um elemento extra penal, ele faz parte deste tipo. Essa interpretação, me parece, não pode ser feita de maneira dissociada, de maneira isolada. Então, você tem uma primeira questão aqui. Para além disso, se a gente avançar um pouquinho na culpabilidade, isso atina com a potencial consciência da ilicitude. Quer dizer, se eu não consigo saber sequer o que é, como é que eu vou saber se isso é proibido ou se é permitido? Eu posso, eventualmente, até ter um conhecimento mais específico. Ah, eu sei que isso está na portaria do Ministério da Saúde, mas daí a entender se isso é proibido, se isso é permitido, qual que é a extensão, de que maneira, a coisa muda um pouco de figura. Percebem? Só para... A gente acabou desbordando um pouco do assunto, mas só para levantar alguns questionamentos, né? Eu acho que a ideia aqui não é só que a gente tenha uma aula que aborde os conteúdos essenciais, mas que também seja uma aula de alguma forma reflexiva e crítica, não só para a utilização no concurso, mas também para a utilização na carreira quando vocês forem aprovados, né? Então, acho que isso também acaba sendo um pouco relevante. Então, para sintetizar, norma penal em branco, norma que exige algum tipo de complemento. Esse complemento não necessariamente é legal ou penal, ele pode ser um elemento administrativo, por exemplo. Ok? Então, isso de alguma forma também se vincula ao princípio da legalidade. A partir daí, a gente vai ter também como critério de relevância, porque vejam, se tipicidade é um juízo de adequação, de subsunção do fato ao tipo penal, importante que eu saiba qual tipo penal vigente ou não vigente. Então, a lei penal no tempo assume alguma relevância também, né? Aqui a gente tem como desdobramento disso o princípio da irretroatividade da lei penal mais maléfica, né? Maléfica, perdão, ou retroatividade da lei penal mais benéfica, né? Aqui a gente tem, vocês já tiveram esses princípios todos, então eu não vou me estender muito nisso, mas só para lembrar, a gente está aqui falando de novatio legis in melius, né? Para usar os termos latinos que os concursos gostam muitas vezes, novatio legis in melius, novatio legis in pejus, né? Novatio legis in melius, uma inovação legislativa que melhora a situação do réu e que, portanto, retroage, né, no tempo, seus efeitos retroagem para beneficiá-lo. Novatio legis in pejus, uma inovação legislativa que prejudica a situação do réu, que agrava a situação do réu e que, portanto, não pode retroagir, sob pena de violar o princípio
da irretroatividade da lei penal, certo? A gente também tem o abolício criminis, que é uma inovação legislativa que descriminaliza uma conduta, né? E aí a grande questão que é discutida, alguns exemplos bons, o adultério, que até 2004, salvo engano, era crime, depois foi descriminalizado, então as pessoas que estivessem sendo processadas ou cumprindo pena por adultério precisariam ser excluídas dessa situação, né? Precisariam ou ser absolvidas, ou precisariam ter a pena extinta em razão da abolição criminis, porque a lei vai retroagir em benefício deles. Então, isso também tudo se relaciona com a questão da lei penal no tempo. Tá? São temas de retroatividade ou irretroatividade da lei, a depender da situação e a depender do caso concreto. Né? Isso vai ser, evidentemente, avaliado de acordo com a lei em questão e com a situação da pessoa. Isso é importante entender se o caráter da lei é material, se ele é processual ou se ele, eventualmente, é misto. Tá? Isso gera algumas consequências. A gente tem algumas leis de natureza mista, então a lei processual, como vocês sabem, também tem critérios de retroatividade ou não diversos do da lei penal, então isso também precisa ser levado em consideração na hora de fazer essa avaliação. Tá? A discussão relevante aqui sobre descriminalização, sobre abolição de crimes, me parece o artigo 28 da Lei 11.343 de 2006. Por quê? A lei anterior de tóxicos, né, que é 68, eu acho, ela previa a criminalização e a punição com pena privativa de liberdade para o usuário que portava droga para consumo próprio. A lei de 2006, como vocês sabem, retirou, né, essa pena, essa sanção penal, essa previsão de sanção penal, mas manteve a conduta criminalizada. Então surgiu uma questão se o que a lei tinha feito era despenalizar ou descriminalizar a conduta. Me parece que isso gerou algum debate, mas hoje me parece que está bem claro que o que a lei fez foi apenas descriminalizar a conduta, ou seja, deixou de prever penas privativas de liberdade para quem pego portando droga para consumo próprio, mas manteve a conduta como sendo criminosa, apenas estabelecendo penas alternativas, né, ou penas restritivas de direito. Okay? Além disso, o princípio da lesividade é um princípio que tem alguma relevância para... Por quê? A gente vai ver que nós temos dois juízos de tipicidade, inicialmente, um juízo formal e um juízo material. O princípio da lesividade diz respeito à efetiva violação ao bem jurídico que decorre da conduta praticada por um agente. Ou seja, não basta uma mera violação do tipo penal sob o ponto de vista formal. Preciso que eu tenha também uma violação material àquele bem jurídico tutelado pelo tipo penal para que eu possa, com isso, justificar a intervenção do direito penal. Né? A gente já viu aqui, tenho certeza que vocês já viram, que o direito penal ele é tratado e ele precisa ser encarado como última ratio, certo? Isso também decorre dos princípios da subsidiariedade e da fragmentariedade. Ou seja, se eu puder tratar aquela matéria, ou se eu puder resolver aquela situação concreta com base em outros ramos do direito ou em outras intervenções jurídicas menos gravosas para o indivíduo, eu devo utilizá-las e não devo utilizar o direito penal. O pressuposto, sempre que eu estou falando de aplicação de lei penal, é que os outros ramos seriam insuficientes, seriam incapazes de solucionar aquela questão concreta. Ok? Então, também por isso, é necessário que a conduta supostamente criminosa, a conduta que eu pretendo imputar alguém a título de responsabilidade penal, ela precisa violar de maneira efetiva, de maneira concreta, o bem jurídico que é protegido pela norma. Sou pena de eu estar criminalizando uma mera violação formal à lei. Certo? Então, isso também é avaliado num juízo de tipicidade material que a gente vai ver já já. Ainda estou falando dos princípios, por isso que eu não estou aprofundando nisso agora. Tá? Então, também temos o princípio da exclusiva proteção de bens jurídicos. Então, o direito penal tem como função precípua, e aí me filio aqui, adoto uma concepção clássica de Roxin, né, de Claus Roxin, no sentido que o direito penal tem como função precípua a proteção subsidiária de bens jurídicos. O que significa isso? Significa que o direito penal serve para proteger bens jurídicos. Se ele está sendo utilizado para qualquer outra coisa que não para proteger bens jurídicos, está sendo utilizado de maneira equivocada. Ok? Então, é evidente que todo tipo penal que nós trabalhamos, estudamos, etc., ele precisa ter como referencial básico um bem jurídico. E o que é um bem jurídico? É um interesse, um interesse de grande valor social, de grande relevância social, protegido pelo direito penal. A definição exata de bem jurídico é um dos maiores dilemas da doutrina penal até hoje. Tem infinitas correntes sobre bem jurídico. A gente poderia ter uma semana de aula só sobre bem jurídico, e conceitos, e teorias, etc. e tal. Né? A gente não tem tempo nem condições para isso aqui. Então, uma definição um pouco mais sintética de bem jurídico seria aquele valor mais relevante para uma determinada sociedade, para uma determinada convivência social. Só que esse valor ele não é qualquer valor, ele é um valor que ele está atrelado necessariamente à dignidade humana. Ou seja, bem jurídico, para fins de direito penal, um bem jurídico penal, um bem jurídico dotado de relevância penal,
é aquele valor social ou comunitário que assegura e que concretiza e consubstancia a dignidade da pessoa humana. Tá? Há autores que dizem, ah, bem jurídico é aquilo que está na Constituição, o que não está na Constituição não é bem jurídico, porque estariam lá os valores mais importantes. Mas essas concepções acabam sendo um pouco mais restritivas e insuficientes para definir o que é bem jurídico. Eu prefiro essa, né, do valor do interesse social aliado à dignidade humana. Então, o referencial, quando a gente fala de bem jurídico, é sempre antropocêntrico, sempre. Então, sempre que eu estou pensando no bem jurídico, por mais que eu tenha bens jurídicos supraindividuais ou coletivos, como bem ambiente, por exemplo, ou o que chamam de saúde pública, embora eu discorde da saúde pública como um bem jurídico concreto, entendo particularmente que isso é um bem jurídico, quando muito, se for um bem jurídico, quando muito, um bem jurídico artificial, né? Ou seja, ele é composto por uma coletividade de bens jurídicos individuais. Quando se diz, por exemplo, que se criminaliza o tráfico de drogas para proteger a saúde pública, isso não é verdade, você não criminaliza o tráfico de drogas para isso. Você criminaliza por uma questão preconceituosa, por uma opção político-criminal, e você tem uma série de outras discussões que derivam disso, pelo menos na minha opinião. Mas o fato é, a justificativa jurídica também não prospera, também não se sustenta. Por quê? Saúde? Ah, não, vou criminalizar o tráfico porque isso vai abarrotar o sistema de saúde. Não. Isso pode, quem sabe, um dia, hipoteticamente, abarrotar o sistema de saúde. Isso não é um fundamento idôneo para a criminalização de uma determinada conduta, certo? Parece que isso é uma falácia argumentativa de quem pretende, a partir de um certo preconceito, manter criminalizada essa conduta e sem levar em conta questões de política criminal e questões de criminologia que são fundamentais para entender essa questão das drogas, né, esse problema do tráfico de drogas, que evidentemente não é um problema simples. Quando a gente fala de saúde pública, na realidade isso... Quer dizer, o que seria saúde pública? Seria uma violação a um coletivo de saúdes individuais? Quer dizer, se todo mundo aqui nessa sala tiver a sua saúde individual violada, a gente vai estar violando a saúde pública? Ou se todo mundo aqui usar droga e precisar do sistema público de saúde para, de alguma forma, se tratar por conta disso? Não estou falando de se tratar no sentido de drogadição ou de internação em clínicas, coisas parecidas, mas se tiver um problema de saúde decorrente dessa utilização de entorpecente, isso vai gerar um problema de saúde pública? Né? Me parece que talvez a construção fosse mais ou menos essa, e nem isso eu acho que faz sentido ou que se sustenta. Mas... Tipos penais de passar doença, de contágio, por exemplo. Exato. Mas você tem outros problemas maiores, por exemplo. Quando você fala de lavagem de dinheiro, por exemplo, qual que é o bem jurídico da lavagem? A ordem econômica. Sim. Veja, eu não estou dizendo que é a ordem econômica, porque a gente não acha que é. Tem uma série de discussões sobre qual seria o bem jurídico da lavagem, por exemplo. Ah, ordem econômica, ordem tributária. O que é a ordem econômica? O que é a ordem tributária? Como é que isso é tangível e concreto a ponto de justificar a criminalização de uma determinada conduta? A ponto de justificar a incidência de um determinado tipo penal sobre a prática de uma determinada conduta por uma pessoa? Né? Me parece que são conceitos absolutamente etéreos, indeterminados e que, justamente por serem indeterminados, não são capazes de amparar e de sustentar um tipo penal. Se eu estou dizendo que o tipo penal, para que ele possa ser legítimo, ele precisa causar uma lesão efetiva a um bem jurídico e eu não consigo sequer determinar qual bem jurídico seria esse... Parece que você tem uma certa incongruência. Mas mesmo essas teorias mais modernas de bem jurídico, o próprio Huxley diz isso, ele diz que bens jurídicos são esses interesses humanos, esses interesses sociais, mas que o direito penal não serve para criminalizar, por exemplo, condutas meramente morais, né? Ou condutas de menor relevância. Mas ele não consegue, por exemplo, apontar qual seria o bem jurídico do crime de maus-tratos aos animais. Pensem em qual que é o bem jurídico desse crime. Então, a vida do animal, mas para fins... Você percebe o furo? Exato. Se o referencial é antropocêntrico, se o referencial é a dignidade da pessoa humana... Não estou dizendo que não tem que criminalizar, não vou entrar nessa discussão aqui, tá? Não é essa a ideia. Mas só para refletir como muitas vezes algumas coisas passam batido pela gente e a gente não para pensar nisso. Esse é um delito super controverso. Né? Como é que eu vou... O que eu estou protegendo efetivamente? Eu estou protegendo a vida do animal porque eu, enquanto ser humano... Entendo que o animal é importante, eu tenho uma relação de afeto, de carinho por ele, mas qual que é o bem jurídico efetivamente tutelado aí? Concretamente, materialmente falando. Difícil de você falar. O próprio Huxley não encontra um bem jurídico para esse crime, mas ele admite a criminalização dessa conduta mesmo assim. E aí você tem um furo na teoria, porque, bom, se eu só se serve para proteger bens jurídicos e eu admito a criminalização de condutas que não tem bem jurídico, eu estou abrindo uma exceção a isso. Então, a princípio, você teria um problema, de alguma forma, nessa teoria. A gente tem também, como desdobramento disso, né, dos bens jurídicos, o princípio da lesividade, etc., o princípio da insignificância. Vocês tiveram aula sobre princípios aqui já? Falaram sobre insignificância? Sim.
critérios de insignificância? Falaram sobre isso? Tiveram isso ou não? Significância, bagatela? Sim. Tá, então eu vou fazer... Não vou passar de novo por isso, tá? Não vou dar significância em bagatela. Vou chamar a atenção para uma coisa só. Se vocês tiveram os critérios, né, dos princípios da significância, devem ter uma visão crítica disso. Se quem deu essa aula foi o Marcelo Semer, ele certamente falou disso, porque é um excelente professor, um excelente juiz. Vou só apontar um problema, tá? Quando a gente fala de insignificância, eu vou retomar isso quando a gente estiver lá na frente, a gente está falando de tipicidade. E gravem isso, o princípio da insignificância é uma excludente de tipicidade material. Tá? Se vocês tiverem que lembrar de uma coisa, lembrem disso. O princípio de insignificância é uma causa excludente de tipicidade material. Eu vou definir o que é tipicidade material e formal já já. Tá? É uma excludente de tipicidade material. E vocês, a partir dessa conclusão, dessa frase, vocês podem perceber, imagino que o Marcelo tenha feito essa crítica, mas vocês podem perceber que o critério do STF, ao afastar a insignificância, por exemplo, sobre o argumento de que o agente é reincidente, não faz o menor sentido. Porque se o critério é, se é um critério de tipicidade, que diz respeito à teoria do delito, ele diz respeito ao fato praticado, ele não diz respeito a quem está o praticando. Ah, mas se eu não fizer isso, ele vai praticar 10 vezes. Pois é, mas o que é insignificante é o fato, não é a pessoa. Se você afasta a aplicação da insignificância sob o argumento de que o agente é reincidente, você está aplicando um direito penal do autor e não um direito penal do fato. Ok? Então, só para a gente ter... Acho que a coisa mais importante da insignificância talvez seja isso. Então, só para a gente retomar isso. Bom, princípio da culpabilidade, se já tiveram, também não vou dar. E aí a gente vai entrar na teoria do delito propriamente dita. Onde que o princípio foi? Da culpabilidade. Responsabilidade penal subjetiva, não admite... Ah, desculpa. Princípio da culpabilidade. E aí a gente vai entrar na teoria do delito propriamente dita, tá? Vamos falar um pouquinho de conceitos de crime. A gente tem, a princípio, três conceitos de crime que são relevantes. Um conceito formal, um material e um analítico, né, o chamado conceito analítico de crime. Tem vários outros, esses aqui, na minha opinião, são os mais relevantes. O que é um conceito formal de crime? É um conceito que é extraído da lei. É um conceito extraído unicamente da lei. Façam o seguinte raciocínio comigo, pensem o seguinte. Vou fazer uma pergunta para vocês e quero que vocês me respondam. O crime é algo inerente à natureza? É algo da natureza? O que vocês acham? Ou, para fazer uma questão um pouco mais técnica, mas mais complicada, que eu não gosto muito. O crime pode ser considerado um fenômeno ontológico? Não, por quê? Perfeito. Então, o crime... Oi? Então, quando a gente fala, o crime, o que é um crime? O crime é crime. Gente, crime é, essencialmente, o que o Estado disser que é. Isso é um grande problema, né? Isso vai gerar uma série de desdobramentos. Então, o crime não existe enquanto um fenômeno ontológico puro e simples, né? Você não vai sair na natureza, aquilo ali é um crime. Não, aquilo ali é um crime a partir de um juízo normativo, ou seja, de um juízo valorativo que é feito com base em regras, em conceitos e princípios pré-estabelecidos. Certo? E o conceito de crime, do ponto de vista formal, né, que é essa primeira definição que a gente está vendo aqui, ele é exatamente isso que eu acabei de falar. Crime é o que o Estado disser que é crime. Ou seja, crime é o que a lei diz que é crime. Essa é a definição formal de crime. É um conceito meramente formal, né? Eu estabeleço na lei, olha, fazer determinada coisa é crime, praticar determinada conduta é crime. Por quê? Por qual motivo? Qual que é o bem jurídico? Qual que é a lesão? Não importa. Para o conceito formal, a relevância do critério é estar na lei. E isso já é um grande avanço, porque o conceito formal de crime hoje pode parecer besteira, mas ele é uma conquista democrática e ele é um primeiro limite que é estabelecido ao poder do monarca. Porque antigamente a gente vivia num Estado absolutista e o que era crime? O que o monarca quisesse que fosse, eu olhasse para você, não gostasse de você, e, bom, parabéns, você é criminoso, agora eu vou te punir. Por quê? Porque eu quero. Então, voltando à remissão à legalidade, né, quando você estabelece, você positiva na lei aquilo que é crime, isso garante, isso protege o cidadão contra
o poder desmedido, o poder arbitrário do monarca. Eu tenho segurança sobre quais condutas são consideradas criminosas e tenho segurança sobre aquilo que pode ou não ser imputado a mim. Ou seja, eu tenho certeza de quais condutas podem ou não ser crime e certeza de qual vai ser a punição se eu optar por praticar uma dessas condutas. Né? A legalidade atina muito com isso. Então, o conceito formal de crime, ele vem daí. Então, ele se configura quando são verificados esses requisitos legais sobre tipicidade, ilicitude, capacidade do agente, imputabilidade, etc. e tal. Então, é um fato humano que é proibido pela lei penal. Tá? A partir daí, você tem que esse conceito está ligado, está diretamente ligado à legitimidade, para aplicação das sanções penais, ou da pena, ou da medida de segurança. Ele é um conceito mais antigo de crime, que ele é insuficiente, né, para solucionar as questões que nós temos hoje, mas acho que é importante para que vocês conheçam. Né? Qual que é a principal crítica a ele? Justamente a falta de um conteúdo material, a falta de um substrato concreto por dentro, né, dessa definição meramente formal, meramente objetiva de crime. O conceito material de crime, por sua vez, ele tem algumas vantagens, mas também tem os seus problemas. Né? O que é um conceito material de crime? Ele fala, ele atina com o efetivo conteúdo do ilícito penal. Então, qual que é o conteúdo dessa proibição? O que é protegido por esse tipo penal? Qual norma penal? Qual que é o valor penal tutelado por um determinado tipo penal? Né? Eu vou ter crime, sob o ponto de vista material, quando houver uma efetiva lesão a esse conteúdo, ou, modernamente, quando houver uma efetiva lesão a esse bem jurídico. Certo? Do ponto de vista material, a identificação, a verificação da ocorrência de crime decorre de uma efetiva, de uma concreta lesão a esse valor, a esse preceito, a essa norma penal ou a esse bem jurídico. Né? Então, o crime só ocorre quando há essa lesão efetiva ou quando a conduta ela não é justificada, ou seja, ela não é abarcada por uma excludente de ilicitude, por exemplo, como legítima defesa, estado de necessidade, etc. Percebam que tanto o conceito formal quanto o conceito material, eles não são suficientes por conta própria para determinar o que é crime. Você precisa de alguma forma, de uma conjugação entre eles. Tá? Então, não vou dizer que o conceito analítico de crime, que é esse terceiro que a gente vai ver aqui, ele é uma combinação desses dois, não acho que seja. Mas o conceito analítico de crime, ele é uma tentativa de racionalizar os instrumentos de punição. Ele é uma tentativa de conseguir objetivar e cientificar de alguma forma, né? cientificizar, a aplicação da pena, a aplicação da lei penal. Por quê? Porque eu vou estabelecer critérios dogmáticos, técnicos e, portanto, racionais de aplicação de pena. Eu só vou entender que houve crime se houver uma conduta humana praticada. Só vou entender que houve crime se essa conduta humana se amoldar a um tipo penal previamente estabelecido pela lei. Eu só vou entender que houve crime se essa conduta humana, tipificada anteriormente ou estabelecida previamente pela lei, efetivamente lesionar um determinado bem jurídico. Eu só vou entender que houve crime se essa conduta humana, previamente tipificada e efetivamente lesiva ao bem jurídico, não tiver justificada por alguma das excludentes de ilicitude. Alguma das quatro excludentes de ilicitude, né? Legítima defesa, estado de necessidade, estrito cumprimento do dever legal e exercício regular de direito, artigos 23 a 25 do Código Penal. E eu só vou entender que houve crime se essa conduta humana, livre, consciente, voluntária, previamente estabelecida em lei, que tenha causado um efetivo dano ao bem jurídico e que não esteja abarcada por uma excludente de ilicitude, for considerada culpável. E aí a gente vai ter o critério da culpabilidade, que é, classicamente, entendido assim na doutrina brasileira predominantemente até hoje, imputabilidade, potencial consciência de ilicitude, exigibilidade de conduta conforme o direito, ou quando não se verificar uma inexigibilidade de conduta diversa. Ok? Então, quando o agente for imputável, quando ele tiver uma potencial consciência da ilicitude, daquele fato que ele está praticando, e quando for exigível dele uma conduta conforme o direito, ou seja, quando não estiver presente a excludente com habilidade de inexigibilidade de conduta diversa. Percebem? Olha a quantidade de passos que eu preciso adotar, a quantidade de critérios que eu tenho para definir o que é crime. Olha como se torna um processo muito mais racional e previsível em alguma medida. Evidentemente que num contexto humano e natural, você não consegue segmentar todas as categorias. Isso é uma divisão doutrinária e didática. É óbvio que você vai ver alguém matando alguém e falar: nossa, espera aí, será que ele é imputável, não é imputável? Você vai discutir isso depois no processo e tal. Você vai ver isso depois, com calma. Mas para fins didáticos, para fins de estudo, essa divisão faz muito sentido e ela permite que você trabalhe muito melhor com as categorias do direito penal.
Tá? Então, o conceito analítico de crime, então, ele pressupõe, né, essa racionalidade para fins de aplicação do direito penal. Ok? Ele tem, é um método realmente utilizado para racionalizar essa aplicação da punição. Ok? Gente, está claro até aqui? Faz sentido? Ok. Esse conceito de crime, ele ainda pode ser dividido em mais duas correntes. Vou apagar aqui. Já tiveram isso? Sim ou não? Não? Estão meio tímidos, hein? Não, não, não. É porque alguns começaram depois. Hã? Alguns, como eu, começaram depois. Não, mas quem... não teve, não. Entendi. Quem que é o mais... Quem que tá aqui há mais tempo? A gente tá desde o começo. Mas desde o começo desse curso desse ano ou da edição anterior? Meio do ano agora. É. Entendi. Estão gostando? Né? Tá sendo útil? Que bom. Com certeza. Que bom. Fico feliz de saber que tá dando certo. Espero que a gente consiga manter o padrão aqui, viu? Sem pressão. Gente, conceito bipartido e tripartido de crime. Uma definição doutrinária, tá? Tem muitas das coisas que eu tô dizendo para vocês que são concepções técnicas, doutrinárias, teóricas, mas que eu preciso passar para que vocês saibam que existe, porque isso também, de alguma forma, pode ser cobrado em prova, tá? Especialmente essas nomenclaturas, esse tipo de... essas classificações, que é uma coisa que eu particularmente não gosto de gastar tanto tempo falando, mas eu acho que, como isso pode ser cobrado, é importante que vocês entendam, tá? Só para vocês terem mais claro, quando a gente fala de teoria do delito, a gente está falando sempre, né? Eu fiz uma brincadeira com vocês agora, mas a gente está falando de uma conduta ou ação, né? A gente está falando de tipicidade, está falando de antijuridicidade ou de ilicitude. E a gente está falando de culpabilidade. A discussão entre essas duas teorias é o que você faz com a culpabilidade. Por quê? Para a teoria bipartida, ou teoria bipartite, como alguns falam, crime é conduta típica e antijurídica. Nossa, mas tem quatro critérios, por que bipartite? Porque eles tratam a conduta e a tipicidade como se fosse uma coisa só. É o chamado fato típico, ou então o injusto penal. Certo? O injusto penal abrangeria a antijuridicidade, aqui o fato típico, conduta e tipicidade. Ok? Então, para a teoria bipartida, o que é crime? Conduta típica e antijurídica. Ah, mas e a culpabilidade? A culpabilidade não faria parte da teoria do delito, não faria parte do conceito de crime e seria mero pressuposto de aplicação da pena. Qual que é a ideia aqui nesse esquema de teoria do delito que eu fiz para vocês? É um critério que vai descendo, certo? Então, primeiro, eu vou verificar se há conduta. Se houver conduta, eu vou passar para análise da tipicidade, certo? E aí eu vou analisar se houve tipicidade ou não. Se não houver conduta, acabou aqui, não tem crime. Certo? E só tem o crime se eu chegar até o final. Se eu concluir essa análise. E essa é a ideia, isso aqui, esse desenho aqui, é a síntese do que é um conceito analítico de crime. Do conceito analítico de crime que a doutrina trabalha tradicionalmente. Claro que você vai ter inúmeras divergências sobre quais são as categorias e principalmente sobre qual que é o conteúdo de cada categoria. O que tem dentro de cada uma dessas categorias analíticas aqui? Você tem N versões e divergências a respeito disso. Mas a ideia central é, se eu não tiver algum desses critérios, eu não tenho crime. Então, se eu não tiver conduta, eu paro aqui. Se eu tiver, eu vejo que eu tenho tipicidade. Ah, eu tenho tipicidade. Bom, mas era legítima defesa. Acabou, não tenho crime. Eu paro aqui, eu não preciso nem analisar o restante. Tá? Então, conduta típica, antijurídica e culpável. Se eu digo que o conceito de crime adotado é um conceito bipartido, eu vejo se há conduta, se ela é típica e se ela é antijurídica. E aí pouco importa, para fins de definição de crime, se eu tenho ou não culpabilidade. Porque a culpabilidade se torna mero pressuposto de aplicação da pena. Mas vejam que são momentos separados, é uma análise separada. Primeiro, eu vejo se houve crime,
e depois eu vou ver se eu vou aplicar a pena. Ok? E como, e por quê, e etc. Para a concepção bipartida de delito, que é uma concepção clássica e considerada antiquada, hoje em dia, modernamente, a culpabilidade faz parte da teoria do delito. Antigamente, a culpabilidade era mero pressuposto de aplicação de pena. Tá? Hoje, os pressupostos de aplicação de pena são diferentes e também não fazem parte da teoria do delito. É o que a gente chama de punibilidade, né? Necessidade de merecimento. Eu preciso aplicar uma pena? Ela é necessária? Ela faz sentido nesse contexto? Veja, eu posso reconhecer que houve crime, mas eu vou não aplicar a pena dependendo da situação. Exemplo, prescrição. Prescrição é uma causa extintiva de punibilidade. Artigo 107 do Código Penal, ele traz o rol de causas extintivas da punibilidade. A primeira delas, por exemplo, é a morte do agente. Se apura se uma determinada pessoa matou outra. Matou. Conduta típica, antijurídica, culpável. Ele era imputável, ele quis matar, agiu com dolo, etc. E tal. Mas o agente morreu. O crime deixa de existir? Não. O crime continua existindo, o que não é punibilidade, porque ela foi extinta em razão da morte do agente. Ok? Mesma coisa com a prescrição. Há o crime, mas não há consequência jurídico-penal, que é a aplicação da sanção, porque houve a prescrição. Aqui, para a concepção bipartida de delito, a culpabilidade seria mero pressuposto de aplicação da pena. Para a concepção tripartida, crime é fato típico, antijurídico e culpável. Então, fato típico, antijurídico e culpável. A partir daí, então, a culpabilidade integra a teoria do delito, integra o conceito de crime e deixa de ser mero pressuposto de aplicação da pena. Ok? O conceito bipartido ele é considerado um pouco ultrapassado. Tá? Então, o conceito mais moderno, mais utilizado hoje, é o conceito tripartido de crime. Vou apagar aqui, vou precisar de mais espaço no quadro. O que a gente vai discutir hoje, então, é a tipicidade. Só que antes da tipicidade propriamente dita, a gente tem alguns critérios, né? Há quem diga, quem trate, por exemplo, as categorias da conduta e da tipicidade de maneira junta. Eles falam em fato típico. O que é o fato típico? Então, vou tentar fazer uma separação aqui. O que é o fato típico? Conduta. Resultado. Nexo causal. Tipicidade. Fato típico, então, é conduta, resultado, nexo causal e tipicidade. Vocês vão ver que as coisas vão se misturar um pouco aqui nas categorias, porque como eu disse para vocês, nós estamos trabalhando aqui com teoria, com conceitos. Tá? Essa é uma aula, infelizmente ou felizmente, eminentemente teórica, dogmática, técnica, mas também por isso a gente tem alguma liberdade para mexer com essas categorias e colocar elas onde a gente acha que faça mais sentido. Então, há quem prefira separar conduta e depois tipicidade, há quem prefira trabalhar com esses dois conjuntos, com esses dois conceitos de maneira conjunta e utilizar a definição de fato típico, isso é menos importante. O mais importante é que vocês entendam o conteúdo por detrás dessas categorias. Então, a gente vai falar sobre cada uma delas e a gente vai começar falando de conduta. O que é conduta para fins penais? Vocês já tiveram isso aqui em alguma aula anterior? Não, né? Então, o que é conduta para fins penais? Resposta é, depende. Assim como muitas das coisas que a gente vai ver aqui hoje, conduta depende o que é. Eu tenho inúmeras teorias. Eu vou primeiro dar a definição que a gente tem no nosso código, que é uma definição específica, que se vincula a uma teoria específica. Depois eu vou fazer uma construção histórica de diversas teorias para vocês, pelo menos, terem isso na cabeça de vocês. Tá? Nosso código hoje ele adota uma concepção predominantemente finalista. Tá? Então, nos sistemas penais ou nos sistemas de dogmática penal existente, nosso código se filia a uma corrente que é predominantemente finalista. Tá? Então, o direito penal, né, no nosso contexto brasileiro, e aqui vou usar uma definição do professor Luciano Anderson de Souza, aqui da USP, ele serve para regular condutas humanas com vistas à proteção subsidiária de bens jurídicos
considerados fundamentais para a convivência social, né? Então também se filia a essa corrente do Roxin. Então o cerne do direito penal, a partir dessa definição, é a ação ou a omissão de um determinado ser humano e o desvalor que essas condutas têm, tá? Então no centro do direito penal a gente vai ter o desvalor da ação ou o desvalor da omissão, mas não somente, porque o fundamento da imputação penal não é só o desvalor da conduta, mas também o desvalor do resultado. Também sobre isso há divergência, há quem diga que só o que importa é o valor do resultado, há quem diga que só o que importa é o valor da conduta, há quem diga que são os dois, em maior ou menor intensidade, tem diversas posições na doutrina sobre isso. Mas o que é ação, então, para o nosso Código Penal? Ação é conduta humana, livre e consciente, conduta humana livre e consciente, orientada ou dirigida a uma finalidade. Então, conduta é ação humana livre e consciente, orientada ou dirigida a uma determinada finalidade. Essa é a concepção finalista de ação, foi cunhada por Hans Welzel. Tá? Ele é o autor mais importante do finalismo, é o precursor do finalismo mesmo, e a gente usa o conceito dele de ação. Então, ação é todo fato, toda conduta humana livre, consciente, dirigida a uma determinada finalidade. Que finalidade que é essa? O resultado típico. Aquilo que eu busco atingir com a minha conduta. E aquilo que vai ser imputado a mim, se essa conduta for criminosa, a título, né, de crime. Percebem? Então, o que eu busco com a minha conduta, a partir de uma concepção finalista, é atingir um determinado resultado. Vejam que, do ponto de vista do autor da ação, o que ele busca é um resultado específico. Se é crime ou não, isso vai ser definido, né, caso a caso, vai ser definido de determinada a depender de outros critérios. Mas o que ele busca enquanto autor é uma determinada finalidade. Então, uma pessoa que sai, qualquer um que sai daqui, por exemplo, pega o carro e vai para casa. Você quer chegar em casa. Só que se você, para chegar em casa, opta por dirigir a 200 km por hora e nesse processo você mata uma pessoa, a sua conduta, embora orientada a uma finalidade diversa, deu origem a um resultado que pode ser considerado crime. Tá? Vou explicar um pouquinho melhor o finalismo já, mas agora eu vou dar um passo atrás. Só, primeiro, essa definição que a gente tem no nosso código. Vou dar um passo atrás para a gente fazer uma evolução histórica. Vocês já ouviram falar, ou lembram de ter ouvido falar, do sistema causal naturalista, ou teoria clássica do delito, tal, von Liszt, Belling. O que é isso? Né? Início do século XX, tá? Nós estamos aqui falando do início do século XX, positivismo científico. O que prevalecia, o que valia, o que importava naquela época eram ciências empíricas. Então, ciências naturais, essa influência que era exercida sobre o direito na época. Então, o conceito de crime que se tinha, a concepção daquilo que era crime era uma relação de causa e efeito. Né? Eu pratiquei uma conduta, causei um resultado, esse resultado é danoso, eu pratiquei um crime. Essa era a definição. Era uma definição causal naturalista, ou seja, se a minha conduta causou aquele determinado resultado, eu sou responsável por ele. De igual maneira, o conceito de ação que era adotado por von Liszt ia nesse sentido. O conceito de ação clássico, o conceito de ação causal natural, ia nesse sentido. Então, para Liszt, ação é um movimento corporal voluntário que causa modificação no mundo exterior. Então, vejam que aqui não há o componente da finalidade dirigida, orientada, né, da ação dirigida, orientada a uma determinada finalidade. Eu pratiquei uma ação, essa ação foi voluntária e ela provocou uma modificação no mundo exterior, eu pratiquei uma ação penalmente relevante para a lista. Claro, se essa ação gerar um resultado, aí você tem as outras categorias. Estou falando só da ação, mesmo em Liszt, a gente tinha já outras categorias. Na realidade, Liszt é quem começa a desenvolver a teoria do delito dessa forma, né? Não com essa estrutura que vocês estão vendo aqui, mas de forma analítica e de forma, né, a estabelecer critérios específicos para determinar o que é ou o que não é crime. Então, o conceito de ação que ele usa é um conceito meramente físico, meramente científico. Percebam que não há intenção
no conceito dele, e percebam também que não há qualquer tipo de valoração, não há qualquer tipo de juízo normativo, de juízo valorativo acerca do que seria ou não uma conduta para fins de direito penal. Tá? Então, repito, a ação é um movimento corporal voluntário que causa modificação no mundo exterior. Com o tempo, foi se percebendo que esse conceito ele não era suficiente para explicar a relação penal, porque muitas vezes você praticou uma conduta, isso deu origem ao resultado, mas aquilo não é crime, necessariamente, ou você não tinha a intenção de praticar aquilo, percebe? Como a questão da finalidade, da intenção, já começa a ser discutida. Você tem outras teorias da ação. Há quem diga que a partir de uma teoria da ação social, vou só colocar aqui, teoria da ação social, que é um pouquinho mais recente, aqui já mais 1930, mais ou menos, ação para fins de direito penal é toda conduta que é socialmente relevante. Pô, peraí, então se é socialmente relevante, ela tem um componente já normativo, ela já tem um componente valorativo agregado a ela que não existia na concepção de Liszt. Então, comportamento humano socialmente relevante. Tá? Essa é a definição de Eschek. Definição de Eschek, é o comportamento humano socialmente relevante, ou então conduta socialmente relevante, tá? Conduta humana, ação humana. Percebam que o elemento humano está sempre presente, mesmo nas concepções mais clássicas, mais tradicionais. Por quê? Porque qualquer outra ação que não seja humana não é relevante para fim de direito penal, tá? Se alguém, imagina se o cachorro de alguém, por exemplo, morde outra pessoa, o dono dela não vai responder por crime a princípio, porque não praticou nenhuma condição, não tem conduta nenhuma, certo? Tem outras coisas, outras causas que excluem a conduta. Por exemplo, embriaguez completa acidental, né? A doutrina usa um exemplo ridículo, mas é um exemplo que se tem, de alguém que cai num tonel de pinga e fica completamente embriagado e, portanto, não tem condições de praticar uma conduta livre, voluntária e desembaraçada. Mas isso é menos relevante, evidentemente, porque se isso acontecer é zero, porque acho que nem cai no tonel de pinga ninguém fica embriagado, mas tudo bem, não vou discutir com um exemplo clássico da doutrina. Mas o autorreflexo, por exemplo, né, aquela história de você ir no médico e ele bater um martelo no seu joelho e você dá um chute nele. Você praticou lesão corporal? Não praticou, não pode praticar. Por quê? Porque não foi uma conduta humana voluntária. O pressuposto básico da imputação seria esse. Seria ter uma conduta humana livre, consciente, desembaraçada. Se você é um ato reflexo, ou seja, se é um ato que não depende de manifestação de vontade, você não pode ser responsabilizado por isso, certo? Também, uma hipótese menos provável, quase que impossível, mas um pouquinho mais plausível do que a do tonel de pinga. Agora, espirro. Estou dirigindo meu carro na Consolação. Espirrei, bati o carro na calçada, pegou um poste, pegou uma pessoa. Pra achei crime? Nossa, mas peraí, tinha que ter dirigido com cuidado, você descumpriu uma norma de cuidado. Sim, só que para eu chegar nessa análise, se houve culpa, se houve dolo, se houve tipicidade, etc e tal, eu preciso primeiro dizer se houve conduta. Se eu espirrei, alguém tem controle sobre espirro? Já tentaram espirrar de olho aberto? Não dá. Não dá. Essa é a questão. Se não dá, não é uma ação humana livre, voluntária, consciente, desembaraçada. Não pode ser pressuposto de imputação penal. Eu não posso ter uma imputação penal calcada numa ação que não é livre, consciente e voluntária, certo? Se essa ação for viciada de qualquer maneira, se eu for coagido de qualquer maneira, não posso ser responsabilizado por isso, ok? Então, o pressuposto de ação humana livre e consciente é esse, tá? A ideia é essa. Por isso que se tem essa, mesmo nas teorias clássicas, se parte disso, tá? Ainda na teoria social, você tem um outro autor, que é Wessels. Também se filiando à teoria social da ação, mas ele traz uma definição um pouquinho diferente de Eschek. Ele fala que ação é a conduta socialmente relevante, dominada ou dominável pela vontade humana. Quer dizer, ele inverte o raciocínio, mas ele estabelece que a conduta, para ser socialmente relevante, antes de ser socialmente relevante, ela precisa ser dominada ou dominável pela vontade humana. Ou seja, ainda que seja socialmente relevante,
se não for dominada ou dominável pela vontade humana, não é conduta para fins penais. Tá? Pô, mas você está falando faz tempo de teoria social da ação e tal. O que é uma ação social? O que é uma ação socialmente relevante? Depende. Vai depender da sociedade onde ela estiver inserida. É um conceito normativo, valorativo e, portanto, de alguma maneira, impreciso. Né? No caso da ação social, ela é impreciso por natureza. E variável por natureza também, porque vai depender do contexto e do seio social onde ele estiver inserido. Né? Uma conduta socialmente relevante para nós não necessariamente vai ser socialmente relevante para um outro país. Quando você transporta isso para povos indígenas, por exemplo, ou para tribos que têm culturas próprias, diferente da cultura e da concepção clássica ocidental, você gera mais e mais questionamentos. Quer dizer, você pode ter um crime ambiental, por exemplo, de você raspar a casca de uma árvore numa área de preservação natural. Você está danificando aquilo de alguma forma. Mas o índio foi ensinado, por exemplo, ele, na cultura dele, aquela casca é uma casca, aquela árvore é uma árvore medicinal. Ele está acostumado a raspar aquilo ali para fazer chá. E agora você vai dizer que não, que ele está praticando crime porque é área de preservação ambiental. Quer dizer, você poderia responder a esse problema de várias maneiras, né? Poderia responder a isso do ponto de vista do erro de proibição, mas se você parte de uma concepção, por exemplo, da ação social, essa ação que é socialmente relevante para nós pode não ser socialmente relevante para ele do ponto de vista jurídico penal, né? Imaginando que, fazendo uma análise dessa natureza. Mesma coisa com a questão do Oriente Médio, enfim. Tem várias outras situações nas quais isso se manifesta. Justamente por isso, por essa indefinição e essa imprecisão, esse conceito acabou não sendo tão utilizado, mas ele foi importante para a evolução da teoria do delito. Tá? E aí se chega, né, cronologicamente, você passa por um sistema causal naturalista, por um sistema causal normativista, né, mas num conceito clássico de ação, passa por uma ação socialmente relevante e chega no finalismo, né, no conceito de ação final, que é essa definição que eu dei para vocês do Brasil, mas eu vou melhorar ela um pouquinho, tem mais algumas outras questões. Então, conduta é ação ou omissão humana voluntária e consciente, dirigida ou orientada a uma finalidade. Né? Essa é a primeira definição que eu dei para vocês. Significa dizer, então, que conduta é uma representação mental do resultado, certo? O agente, ele vai representar mentalmente o resultado que ele busca atingir com aquela conduta e vai fazer um juízo regressivo analisando os meios que ele vai escolher para chegar até lá, tá? Ele faz uma projeção do resultado que ele busca alcançar e volta analisando os meios que ele vai usar para chegar até lá. Então é como se o agente estivesse aqui, então, a gente, e ele quisesse alcançar o resultado, ele faz isso aqui. Bom, eu quero alcançar esse resultado. Por quê? Essa é a minha finalidade. Esse é o meu objetivo, ok? A partir daí, ele faz um juízo regressivo. Ok, como é que eu vou chegar nesse resultado? Como é que eu vou atingir isso aqui? Ah, bom, para atingir, eu vou precisar passar por aqui, passar por aqui, passar por aqui, passar por aqui, etc. Vamos dar um exemplo. Imagina que a pessoa, para usar um exemplo clássico da doutrina, tá? Imagina que uma pessoa queira matar um desafeto dela. E ela sabe que esse desafeto passa pela Rua Boa Vista toda quarta-feira à noite. Quinta-feira à noite. Hoje é quinta? Desculpa, eu estou perdido de tempo. Quinta-feira à noite. Bom, então, eu quero matar ele como? Eu quero matar ele com um disparo de arma de fogo. Vamos arrumar uma arma, então. Certo? Então, eu vou procurar uma arma. Eu sei que ele passa na Boa Vista da quinta-feira à noite, a partir das 8 da noite. Então, eu vou me esconder numa esquina, na hora que ele estiver passando, eu vou dar um tiro nele. Qual que é o meu objetivo? Matar ele. Como é que eu vou matar ele? Com disparo de arma de fogo, numa esquina da Boa Vista, quinta-feira, 8 horas da noite, quando ele estiver passando. Como é que eu vou fazer isso? Bom, então eu vou... Esse é o meu objetivo. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou para uma arma, esperar ele na esquina, esperar ele sair. Na hora que ele passar, onde eu sei que ele vai passar, eu vou atirar. Eu vou atirar mais duas vezes, por segurança, e depois eu vou lá conferir se o corpo está caído e morto mesmo. Percebem? Eu projetei uma finalidade, eu estabeleci um objetivo, e a partir daí eu conduzi o meu curso causal até atingir aquele determinado objetivo. Eu dirigi a minha ação, do ponto de vista final, até aquele objetivo que eu queria alcançar. Ok? Então, por finalismo, a ação é isso. O que importa é a intenção do agente. O finalismo parte de uma estrutura ontológica. De uma estrutura, ele analisa o ser humano enquanto ser, enquanto aquilo que ele é, enquanto uma característica natural do ser humano. Ele avalia muito, ele valora muito o aspecto psicológico do agente, a intenção do agente, o que o agente quis, certo? Então, o desvalor muito maior aqui é o desvalor da conduta,
Ok? O agente vai, conduz o curso causal, busca aquele objetivo e orienta essa ação dele para essa determinada finalidade. Esse é o conceito de ação que o nosso código adota, tá? Por isso que a gente fala, ah, a gente quis ou não quis o resultado, por isso que o dólar é tão importante. Só uma observação, não sei se vocês se lembram disso, mas na evolução das teorias clássicas do delito, causalismo, causal-naturalismo, causal-normativismo, finalismo, etc., no causalismo, quando esse conceito surge, esse conceito analítico de crime surge com von Liszt, dólar e culpa estavam aqui na culpabilidade. Tá? Você tinha esse, o que a gente chama hoje de elemento subjetivo do tipo, o elemento subjetivo do injusto, ficava na culpabilidade. É justamente nessa mudança que vem com a concepção finalista que o dólar e a culpa são deslocados para a tipicidade. É Wetzel que faz isso e traz esses elementos para a tipicidade. Porque para ele, a gente tinha que querer o resultado, ou tinha que assumir o risco da produção do resultado, como a gente tem no artigo 18 do nosso código, né? Quando a gente fala de dólar direto, dólar eventual. O que é o dólar direto? A gente desejou aquele resultado por ele praticado. O que é o dólar eventual? Por definição, inclusive, é legal. Quando a gente assume o risco da produção do resultado ou é indiferente à produção do resultado. Percebem que para assumir o risco eu preciso conhecer o resultado, eu preciso querer o resultado. Dolo, na nossa definição clássica, então é o quê? Conhecimento e vontade. Percebem como isso conversa com o conceito de ação final? Quer dizer, eu sei qual é o objetivo que eu tenho, eu sei onde eu quero chegar. Eu vou escolher o curso causal que eu vou adotar para ir até lá. Vou escolher os meios necessários para chegar nesse resultado. Então, conduta é essa ação ou omissão humana dirigida a uma determinada finalidade, porque eu posso fazer isso também de maneira não ativa, não comissiva ou omissiva. Certo? A gente vai falar um pouquinho de comissão e omissão já já. Que é exatamente essa separação. Eu vou de novo apagar aqui, para vocês entenderem. Esse conceito de conduta, que na realidade está sendo discutido aqui, ó, ele pode ser comissivo ou omissivo. Comissivo ou comissão é um agir positivo, é o fazer, ok? Omissão é o agir negativo, é o não fazer, é o deixar de fazer. Certo? Então eu posso ser responsabilizado pela prática de um crime quando eu faço alguma coisa ou quando eu deixo de fazer alguma coisa. Nos dois cenários eu posso ser responsabilizado pela prática de um crime. Ok? Então eu tenho a comissão e a omissão. Tenho crimes comissivos e tenho crimes omissivos. Exemplo, para ficar mais claro. Crime omissivo, homicídio, matar alguém. Artigo 121 do Código Penal. Crime omissivo, omissão de socorro. Artigo 135 do Código Penal. Ok? Mas a omissão ela não é tão simples assim, porque ela pode ser considerada própria ou imprópria. Meu Deus, já não é bonito. O quadro acabou ainda. Própria ou imprópria. Tá? O que é isso e qual que é a diferença entre elas? Omissão própria é essa que eu acabei de falar para vocês. Quando a gente deixa de fazer alguma coisa e é punido por deixar de fazer alguma coisa. Na omissão imprópria, o agente também deixa de fazer alguma coisa, só que o fundamento da responsabilidade dele é deixar de fazer quando deveria fazer algo. Ou seja, ele tem um dever específico de agir que decorre de uma posição especial que ele ocupa, que é a chamada posição de garante. Vejam que o fato dele ter um dever de agir, ele não é exclusivo da omissão imprópria. Na medida em que, na omissão própria, você também é punido em razão de um dever que você tinha de agir. A diferença é se esse dever é específico ou geral. Por quê? Na omissão, qual que é o fundamento da criminalização da omissão de socorro? Qual que é a razão de ser desse tipo penal? O Estado, quando ele criminaliza essa conduta, ele diz o seguinte, a mensagem que ele passa é a seguinte, olha, eu estou impondo um dever coletivo de cuidado a toda a sociedade. Todos vocês têm, portanto, o dever jurídico de cuidar uns dos outros e de atender, de auxiliar e de prestar socorro a alguém que esteja ferido. Certo? Se vocês tiverem condições de fazer isso e não fizerem, vocês vão ser responsabilizados por omissão de socorro. Ok? É isso que o Estado está dizendo para nós quando ele criminaliza essa conduta. Eu vou ler o tipo penal com vocês, assim que eu achar ele aqui. Mas é o artigo 135 do Código Penal. Tá?
Artigo 135. É deixar de prestar assistência, quando possível fazê-lo sem risco pessoal, à criança abandonada ou extraviada, ou à pessoa inválida ou ferida, ao desamparo ou em grave e iminente perigo, ou não pedir, nesses casos, o socorro da autoridade pública. Quando a lei criminaliza isso, diz que você vai ser punido se você não fizer alguma dessas coisas, ele está impondo a todos nós, indistintamente, porque vejam, ela não faz distinção. Desde que você esteja nessas situações e possa fazer isso, você tem esse dever. Quando que você não vai ter esse dever? Se você não estiver lá, ou se você não tiver condições de fazer isso. Então pensa que você viu um acidente de trânsito aqui na frente do prédio. E tem duas pessoas muito machucadas. Se você está na calçada parado, você tem o dever de fazer algo para ajudar. Ok? Dois carros bateram aqui e pessoas se machucaram. Você está na calçada parada, você tem o dever de fazer algo para ajudar. Evidente que a lei não existe que você vá lá e entre no meio das ferragens e tente puxar as pessoas, e nada disso. Mas ele exige que você tome uma postura ativa com relação a isso. Você precisa tentar ajudar, você precisa chamar alguém, você precisa ligar para o socorro, você precisa ligar para a polícia, você precisa fazer alguma coisa. Se você não fizer isso, você pode responder por omissão de socorro. Situação diferente é se você for um dos envolvidos no acidente. Porque você pode ser que não tenha condições de prestar esse socorro, você não vai ser punido por isso. Ok? Ah, mas se estamos todo mundo lá embaixo, tem 50 pessoas lá embaixo, todo mundo tem que chamar a polícia, o socorro? Evidente que não. Por quê? O que o Estado busca tutelar com isso é a integridade de pessoas que estejam passando por dificuldades. Se alguma das pessoas envolvidas tentou evitar isso, tentou auxiliar essas pessoas, eu não preciso que todo mundo faça isso. Porque o fundamento da responsabilização é a inércia tendo possibilidade de agir. Percebem? Eu gosto desse exemplo porque ele dá uma noção boa desse dever de cuidado que é imposto às pessoas. Só que ele é imposto a todos nós. A diferença na omissão imprópria, que está lá no artigo 13, parágrafo 2º do Código Penal, é que a posição de garante... A diferença para o artigo 13, parágrafo 2º do Código Penal, é que essa posição de garante, ela tem hipóteses específicas. Ou seja, quando que eu sou garante do bem jurídico? Quando que eu sou garantidor do bem jurídico? Essa é a razão da expressão, essa é a razão do termo. Eu vou ser punido de maneira mais severa porque eu tenho um dever especial de cuidado com aquela pessoa ou com aquele determinado bem jurídico. Esse dever ele pode decorrer de diversos fundamentos ou ocorrer por diversas razões. Mas no caso da omissão imprópria, então, por ter um dever especial de agir, se eu não agir, eu vou ser punido como se eu tivesse praticado uma conduta comissiva. Então, a mãe que deixa de amamentar o filho menor e faz com que ele permite que ele morra de inanição, responde como se ela tivesse praticado um homicídio. Mesmo que ela não tenha agido ativamente para a morte daquela criança. Por quê? Porque ela é garantidora do bem jurídico. Ok? Vou passar muito rapidamente pelas hipóteses de omissão imprópria, que eu acho que é relevante. O artigo 13, parágrafo 2º, ele tem três alíneas, A, B e C, cada uma delas é uma hipótese de posição de garante, então, portanto, uma hipótese de omissão imprópria. Então, na letra A, na alínea A, o agente é garante quando ele tiver, por lei, obrigação de cuidado, proteção ou vigilância. Ele tem um dever legal direto de proteger aquele bem jurídico ou aquela pessoa. Tá? E essa hipótese é exatamente a hipótese da mãe que eu dei para vocês. Por quê? A mãe, pela lei civil, ela tem o dever de amamentar o filho recém-nascido. Se ela deixa de fazer isso, porque ela ficou inerte, ela vai ser responsabilizada para aquela morte, se ela tivesse contribuído ativamente para aquela morte, mesmo que ela não tenha feito nada. Ah, mas eu não fiz nada. Pois é, você tinha o dever de fazer. Você deveria ter agido. Ok? Então, se você não fez, você vai ser responsabilizado como se você tivesse praticado um crime ativamente. Ok? Letra B. Quando o agente, de outra forma, assumiu a responsabilidade de impedir o resultado. Tá? Quando você, enquanto agente, assume a responsabilidade de impedir ou de evitar aquele resultado. De novo no exemplo da mãe. Tá? Ela é responsável por amamentar o filho recém-nascido, de 2 meses de idade. Mas vamos imaginar que essa mãe vai viajar ou vai sair para trabalhar, coisa parecida. Ela vai lá e contrata uma babá, ou deixa com o vizinho, a criança. Fala, olha, vou deixar meu filho com você, você cuida dele, etc. Claro, cuida, imagina, deixa aqui. Essa babá, ou essa pessoa, por mais que ela não tenha por lei o dever de cuidar da vigilância, ela assume a responsabilidade pela integridade física daquela criança, certo? Quando ela se coloca nessa situação. Em assumindo essa responsabilidade, ela se torna garantidora daquele bem jurídico. Então, para usar o mesmo exemplo, se essa babá ou essa vizinha com quem a mãe deixou a criança deixar de alimentar o bebê
e ele morrer de fome, ela vai responder por homicídio também. Ok? Pelo mesmo fundamento. Faz sentido? Tudo bem até aqui? E tem também a linha C, que diz que com seu comportamento anterior, o agente criou o risco da ocorrência do resultado. Ou seja, aquele que cria o perigo de lesão, ele precisa evitar que aquela lesão se concretize. Tá? É o exemplo de você levar um colega para nadar e o colega não sabe nadar. Não, mas vamos, eu te ensino, eu te seguro, eu te ajudo. Veja, esse risco ele não existia, você está criando esse risco com a sua conduta. Para usar um outro exemplo clássico da doutrina, o pessoal que vai acampar numa floresta e acende uma fogueira. De repente a floresta começa a pegar fogo. Só tem o dever de evitar aquele resultado, sob pena de ser punido, como se tivesse praticado ativamente aquilo. Tá? Vamos imaginar que a floresta pega fogo uma choupana próxima, morre uma pessoa lá dentro. Em tese, quem ateou fogo na floresta ou permitiu que ela pegasse fogo, tinha o dever de evitar a produção daquele resultado morte. Ok? Sob pena de ser responsabilizada, de novo, por exemplo, no crime de homicídio. Tá? É essa a ideia da omissão imprópria. Então, para que eu possa ser responsabilizado de forma omissiva imprópria, eu preciso necessariamente da posição de garante. E vejam, a posição de garante aqui decorre dessas hipóteses previstas no artigo 3, parágrafo 2º. A linha A desse parágrafo 2º fala em obrigação legal ou contratual. Então, você também vai ter obrigações ou deveres de garante que surjam, né, de obrigações contratuais ou de atuações profissionais específicas. Né? Num contexto de criminalidade empresarial, você pode ter posições de garante, a depender da posição que a pessoa ocupa na empresa. Mas também pode ter um bombeiro, um salva-vida, um segurança, são policial militar, são pessoas que têm obrigações contratuais ou até mesmo legais de evitar a ocorrência de determinados resultados. Tá? Então, a ideia é mais ou menos essa. A ideia é mais ou menos essa. Se você não tiver essa possibilidade, ou se você não tiver esse dever, essa posição especial de garante, você não pode ser responsabilizado a título omissivo impróprio, ok? Um último detalhe, qualquer tipo de responsabilidade por omissão, qualquer tipo de responsabilidade por omissão, pressupõe que o agente podia e devia agir, ok? Então, para que eu seja punido de forma omissiva, seja própria ou imprópria, eu preciso ter o dever de agir e eu preciso poder agir. Se eu tenho o dever, mas eu não posso ser punido. Tá? Eu tô só explicitando o exemplo da omissão de socorro, por exemplo. Se eu tô envolvido no acidente, eu não deixo de ter o dever de agir, mas eu não posso. Estou impedido porque eu estou preso nas ferragens, por exemplo. Eu não vou ser punido por esse crime. No exemplo do salva-vidas, que a pessoa está se afogando e ele não salva a pessoa, e a pessoa morre. Ah, mas ele não estava lá, ele faltou nesse dia no trabalho. Ou ele chegou atrasado, ele vai ser punido mesmo assim? Não, porque ele não tinha condições de evitar aquele resultado. Porque ele não estava lá, ou porque ele chegou atrasado, porque ele não foi... não foi trabalhar naquele dia. Tá? Então, a responsabilidade por omissão, ela pressupõe que você não apenas deva agir de maneira geral ou específica, mas também que você possa agir. Ok? Alguma dúvida até aqui? Não entra no dever legal contratual o gerente de banco que sabe, às vezes, que está tendo um corpo, se não responde, porque aí eu chamo uma coisa mais específica, mas ele responderia. Olha, a pergunta que você acabou de fazer é o objeto da minha dissertação de mestrado. Que eu... E eu ainda estou discutindo isso e eu não cheguei a conclusão nenhuma. Então, infelizmente, eu não vou poder. Não, na verdade, eu estou discutindo isso de maneira... Eu estou discutindo exclusivamente do ponto de vista objetivo. Então, não me importa se ele teve a intenção ou não de agir. Eu paro numa análise do momento anterior, da perspectiva da imputação objetiva, que a gente vai trabalhar aqui hoje ainda. E trabalho com a responsabilidade do agente do mercado financeiro, do gerente de banco, por exemplo, que pratica lavagem. Então, imagina que uma pessoa chegue para o gerente e fale, olha, eu quero... quero que você faça essa operação financeira para mim. E esse dinheiro é produto de crime. Se a pessoa tem o dever, não tem o dever e tal. Tem uma série de outras questões aí que são um pouco mais complexas, que não vão entrar tanto nisso. Mas o gerente de banco, ele tem sim alguns deveres, algumas obrigações específicas. Ele tem um regramento próprio, etc e tal. Mas vai depender muito do caso concreto. Se ele fez alguma coisa, se ele não fez alguma coisa. Então, se ele tem consciência que o funcionário faz isso, ele está na ordem hierárquica dele, o funcionário responde para ele sobre isso, e está na esfera de trabalho dele, etc. e tal, ele tem ciência, a princípio ele tem o dever de agir para evitar o resultado, mas esse dever vai decorrer de uma obrigação de compliance, por exemplo, coisa parecida. E aí você vai ter uma discussão própria do compliance e da omissão imprópria muito mais profunda, que é se ele tem o dever de impedir que aquilo aconteça ou se ele tem apenas o dever de comunicar. E aí você tem os desdobramentos decorrentes disso, quer dizer... Eu estou vendo acontecer, eu vou lá e comunico, e ninguém faz nada a respeito. Eu estou isento porque eu comuniquei ou eu preciso fazer mais alguma coisa? Eu tenho o dever de interromper a operação.
Eu tenho o dever de mandar o funcionário embora. O que eu preciso fazer para que eu não seja complacente com aquilo que está ocorrendo? É uma discussão muito, muito, muito complicada. Eu fico pensando na segredo deliberada porque muitas vezes eles alegam isso. Uhum. A gente não sabe, né? Então, mas aí você tem um momento... na segredo deliberada você está discutindo se houve dolo ou não, via de regra. Né? Normalmente é um problema de imputação subjetiva. Aqui, eu acho que a gente poderia até estar no momento anterior. Você está discutindo imputação objetiva. Se tem risco, se não tem risco. Se ele tem o dever de agir, se não tem, mas... Menos o que ele queria ou não queria e mais o que ele objetivamente tinha que fazer ou não. Entendeu? Acho que é um momento, é uma anterior da análise. Mas é uma baita discussão grande essa aí. Tá? Gente, se o problema é um questionamento ou qualquer coisa parecida, numa pergunta de prova, não for claro sobre se o agente estava lá, putz, ele atrasou, ele não foi, lembrem sempre, então, dele, se ele podia e devia agir. Ok? Eu disse isso nesse contexto. Uma pergunta aberta, uma pergunta oral, por exemplo, qualquer coisa parecida. Olha, mas ele atrasou, ele não estava lá. Responde, não responde. Olha, se ele atrasou, ele não tinha possibilidade jurídica de agir. Não faz sentido que você... E qual que é a lógica, qual que é a razão de ser isso aqui? Não faz sentido que o direito penal te puna por condutas que são inevitáveis. Ou por condutas que você não tinha como impedir que ocorressem. Certo? Eu só vou ser punido por deixar de fazer alguma coisa se eu puder fazer algo a respeito. Se eu não puder fazer nada, pouco importa. Tá? Sobre omissão, então, é um pouco isso. Com essas definições, a gente encerra aqui a discussão sobre conduta. Próximo passo é debater o resultado dessa conduta. Você vai falar, pô, mas peraí, se você acabou de falar de omissão, se você não faz nada, qual que é o resultado que você tem? Você não tem resultado. Né? Então é importante que a gente entenda qual que é esse conceito de resultado que é aqui trabalhado. Ele se divide em dois tipos, tá? Ele pode ser um resultado naturalístico ou um resultado normativo ou jurídico. O que significa isso? Você deve ter visto que eu tenho crimes que não geram resultado, certo? Resultado perceptível, apreensível pelos cinco sentidos. Qual que é um exemplo de crime dessa natureza? Ameaça. Ameaça é ameaçar alguém de causar-lhe mal injusto e grave, artigo 147 do Código Penal. Quando eu ameaço alguém, isso não provoca nenhuma modificação no mundo exterior. Isso não muda nada, ninguém vê uma ameaça acontecendo. Claro, você vai presenciar uma discussão, você vai presenciar, você vai ouvir uma discussão dessa. Mas, faticamente, nada muda. Então ele é um crime que tem um resultado jurídico, um resultado normativo. Percebem? Quando eu vou lá e mato alguém, isso gera modificação no mundo exterior. Quando eu roubo, quando eu danifico alguma coisa, isso gera modificações exteriores. Agora, num crime de ameaça, por exemplo, eu não tenho isso. Então, o que é esse resultado naturalístico? É um resultado que provoca modificações no mundo exterior. Tá? Uhum. Normativo, também. Também. O crime contra a honra é outro exemplo que eu ia dar daqui a pouco, mas... não, não lembro. Mas é interessante porque a gente criminaliza aqui, né, a calúnia, a difamação e a injúria, né, artigos 138, 39 e 140 do Código Penal. Para a concepção clássica de delito, no causal naturalismo, para justificar a criminalização dessas condutas, porque veja, se para a concepção clássica só tem crime se eu tenho ação e resultado, eu não tenho juízo de valor nenhum, eu não posso falar de resultado naturalístico. Certo? Só vou ter crime quando tiver uma modificação no mundo exterior. Então, chegava a ser um absurdo dizer o seguinte, olha, o crime contra a honra, ele existe, ele é crime mesmo, mas ele é crime porque as palavras que o ofensor profere, elas reverberam e criam ondas sonoras que atingem o ouvido do agredido, né, do ofendido, e por isso você tem uma modificação no mundo exterior. Evidente que não é isso que acontece. Hã? Exato. Mas a forma escrita, de alguma forma, provoca alterações porque você está documentando aquilo no papel. E você olha para aquilo e você vê que não está escrito. Essa é a grande questão. Isso é apreensível por meio dos cinco sentidos. Você lê e você vê, bom, isso aqui é uma ofensa. Entendeu? Ou é uma ameaça, por exemplo. Se você só fala isso, você não tem essa modificação. Percebe como é diferente? Tem a concepção é um pouco diferente. Mas também tem uma relevância porque nem todo crime tem resultado naturalístico direto. Né? Falando de classificação de crime quanto ao resultado, a gente tem três tipos de crime, né? Um crime material, formal e de mera conduta.
O que é um crime material? É um crime que exige a ocorrência do resultado para sua consumação. Ok? Acho que é importante vocês terem essas definições aí. O crime material, portanto, ele exige a ocorrência do resultado para sua consumação. Se eu não tenho resultado, eu não tenho crime. O desvalor, então, não é da conduta, é do resultado. Porque se eu pratico a conduta e não tenho resultado, eu não tenho crime. Então, o que eu estou valorando negativamente num crime material é exclusivamente resultado. Percebe? Num crime formal, a situação é diferente. Por quê? Se o crime material é aquele que exige a ocorrência do resultado naturalístico, né, para sua realização, ou resultado previsto no tipo penal, o crime formal não. Ele prevê no tipo a realização do resultado, mas ele não exige essa realização para sua consumação. Tá? Então, o material exige o resultado, o formal não. O formal até prevê a ocorrência do resultado no tipo, mas ele não é exigido a sua ocorrência para consumação. Exemplos, né? Crime material, homicídio. Crime formal, ameaça. Qual que é o resultado da ameaça? O mal injusto e grave, certo? O artigo 47 fala, ameaçar alguém de causar-lhe mal injusto e grave. Se não me engano, a redação é essa. O que eu estou punindo? A conduta. A conduta deu ameaçar. Eu preciso causar um mal injusto e grave? Não. E se eu causar um mal injusto e grave? Causa de aumento de pena, crime autônomo, o que for. Certo? Isso vai ser avaliado posteriormente. Mas para fins de avaliar se houve crime ou não, basta que eu tenha ameaçado. Ainda que o tipo penal preveja, na sua concepção, a ocorrência do resultado. Tá? Mas eu tenho também os crimes de mera conduta, que são crimes que não provocam o resultado e não tem previsão de resultado. O tipo penal sequer traz a descrição desse resultado. Um exemplo, porte de arma de fogo. Artigo 14, do Estatuto de Desarmamento. O que é portar arma de fogo? Trazer consigo arma de fogo. Né? E qual que é o resultado que isso tem? Nenhum. Qual que é a modificação? Nenhuma. Na prática, da conduta em si? Nenhuma. O tipo penal também não prevê esse resultado. Mas é crime mesmo assim. Né? E aí a importância da gente falar de resultado naturalístico e resultado normativo. Certo? Por quê? O crime de porte de arma de fogo, ele pode até não provocar um resultado naturalístico, nenhuma modificação no mundo exterior, mas ele provoca um resultado jurídico. Certo? Você tem aquela conduta tem um desvalor jurídico estabelecido pelo tipo penal, tanto que o criminaliza. Então, acho que é importante que a gente tenha essas definições, tá? De resultado. Sempre que a gente fala de resultado, a gente tende a pensar assim, mas se teve resultado, eu ouvi o resultado, eu consegui provar o resultado, e nem sempre isso vai acontecer. De maneira um pouco mais abstrata, quando você fala de lavar dinheiro, sonegação fiscal, gestão fraudulenta, você pode ter manifestações desses crimes no mundo exterior, mas o tipo em si, quer dizer, quando que você manifesta no mundo exterior uma sonegação fiscal? Você suprimiu o tributo por meio de uma fraude, quer dizer, suprimiu, reduziu o tributo por meio de uma fraude. Você tem alguns problemas aí com relação a isso. Nexo de causalidade. O que é nexo de causalidade ou o que é o nexo causal? É uma relação de causa e efeito entre conduta e resultado. Uma relação de causa e efeito entre conduta e resultado. Então, ele é um liame necessário, é um pressuposto da imputação penal. Vejam que só o nexo causal não é suficiente para imputar o resultado a alguém, para imputar a prática de um crime a alguém. Eu preciso de mais do que isso. Então, percebam vocês como a definição da corrente causal naturalista ou clássica de crime é insuficiente para definir o que é crime ou não. Eu preciso de mais do que uma mera relação de causa e efeito. Eu preciso ir além disso para determinar se uma conduta é criminosa ou não e se uma pessoa tem que responder por algo ou não. Tá? Aqui, no nexo causal, a gente tem algumas teorias que a gente chama de teorias da causalidade. Tá? Estou só vendo onde é que eu vou escrever isso aqui, porque não vai caber. Tem as chamadas teorias causalidade. A primeira delas é a teoria da
equivalência das condições. Ou da condicio sine qua non. Devem ter ouvido falar nisso. Certo? Vou colocar o termo em latim aqui, eu não gosto não, mas como às vezes cobram assim. Condicio sine qua non. O que, que é isso? Teoria da equivalência das condições ou teoria da condicio sine qua non? Essa teoria estabelece que toda pessoa ou todo agente que deu causa à ocorrência do resultado, ou seja, deu causa à prática do crime, responde por ele. Então, todo mundo que agiu para dar causa à ocorrência do resultado ou do crime, responde por ele. É a teoria que está no artigo 13 do Código Penal, que diz o seguinte: o resultado de que depende a existência do crime somente é imputável a quem lhe deu causa. Ou seja, quem deu causa ao ocorrência do resultado responde por ele. E aí a pergunta seguinte é: o que é causa? E a lei responde isso pra gente. Causa, considera-se causa, perdão, a ação ou omissão sem a qual o resultado não teria ocorrido. Ou seja, tudo aquilo que desaguou naquele resultado final é considerado causa. Todo mundo que deu causa à ocorrência do resultado responde por ele. Essa é a lógica do nosso artigo 13. Essa é a lógica da teoria da causalidade que o nosso código adota, com algumas exceções, como vocês vão ver, mas essa é a base do código. Como é que eu avalio isso, então? Bom, é um processo de supressão mental, né, que a doutrina chama, para eu vou ver todos os fatores que deram causa ao crime, ou seja, todos os fatores que desaguaram naquele resultado, e vou suprimindo um a um. Bom, se eu tirar isso aqui, esse crime teria ocorrido? Não teria, irmão. Então, isso aqui não era a causa do crime. Isso aqui... Se eu tirar a arma, por exemplo, o homicídio ocorria? Não, não ocorria. Ou ocorria? Via de regra não ocorria, porque ele matou com a arma, ele poderia matar com a faca, com outra coisa, mas se eu tiro isso, eu começo a, de alguma forma, filtrar qual seria essa causa. Por que que isso é feito? Isso que eu fiz aqui agora, eu avancei, eu dei, é o passo seguinte na teoria da equivalência das condições, que é a teoria da causalidade adequada. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a teoria da equivalência das condições, com todo respeito e com toda a franqueza, não faz sentido. Se eu digo que causa... Diga. Não, fala. Não. Porque, veja, olha o que o nosso código fala. Vou ler de novo para vocês. O resultado de que depende a existência do crime somente é imputado a quem lhe deu causa. Considera-se causa a ação ou omissão sem a qual o resultado não teria ocorrido. E vocês vão perdoar o exemplo cretino da doutrina, mas é o exemplo de sempre. A pessoa vai lá e pratica um roubo no bar aqui da esquina. Se aquela pessoa tivesse ali, se ela não tivesse ali, aquele roubo teria ocorrido? Não, não teria. Bom, então ele deu causa, né, pro crime. Mas, bom, aquela pessoa só estava ali porque ele tem um pai e uma mãe, certo? Se eles não tivessem tido um filho, o roubo não teria ocorrido. Mas o pai e a mãe só existem porque o pai e a mãe deles, e você vai, né? Oi? Mesma coisa da arma de fogo. Ah, mas o homicídio não teria ocorrido sem arma. Não, não teria. Mas tá, mas quem fez a arma? Ah, a empresa. Mas e o metal que foi utilizado? E o projétil? E não. E você vai voltando. Até onde? Você não tem limite, você não para. Esse é o ponto. E essa é a crítica feita. E por isso que eu já misturei a próxima teoria com ela, eu fiz de propósito. Por quê? Porque não faz sentido você discutir só isso aqui. Causa algum espanto que isso esteja positivado na nossa lei dessa forma. Qual que é a crítica feita a essa teoria, então? É o regresso ao infinito. Né? Para aqueles que acreditam nisso, com base nessa teoria, a gente voltaria até Adão e Eva, essencialmente. E eles seriam responsáveis pela prática de todo e qualquer crime. Porque, né, se um deriva do outro, que deriva do outro, que deriva do outro, você vai chegar até aí. Então você não para, você não tem um limite para essa imputação penal. Isso é absolutamente abrangente, você não tem filtro nenhum, você não tem critério nenhum. É por isso que, dando um passo nessa teoria da causalidade, vem a teoria da causalidade adequada. Já como uma segunda teoria, elas são tratadas de maneira independente. Uma teoria da causalidade adequada. Que diz o quê? Estabelece um filtro realmente a essas causas. Então, qual causa é adequada à prática daquele crime?
Qual causa é adequada à ocorrência daquele resultado? Putz, mas isso é um critério bem subjetivo, né? É, de fato é. Mas ele, de alguma forma, limita a teoria anterior, porque até então você não tinha critério nenhum, basicamente. Você não tinha critério nenhum, basicamente. Então, é um método de supressão mental das causas. E é meio complicado, porque, quer dizer, você espera o resultado acontecer, bom, aquilo aconteceu, agora eu vou analisar aquilo ali. Aí eu vou tirando passo a passo para ver. Se eu tiro alguma coisa e o crime ocorre mesmo assim, aquilo não é causa do crime. Certo? Então eu consigo, com base nessa teoria, excluir alguns elementos, né, dessa vinculação com o fato criminoso. Agora, se eu tiro aquele elemento e sem ele o crime não ocorreria, ele é causa do crime. Certo? Ele deu causa à ocorrência daquele crime. Então, portanto, a pessoa que está envolvida com isso, ou que praticou determinada conduta, se ele deu causa à ocorrência do crime, pelo nosso código, ele responde por ele. Claro, vai depender de como ele atua. Vou dar alguns exemplos para ficar um pouco mais claro, tá? Mas a ideia é um pouco essa supressão mental de cada um dos fatos, ou das etapas, ou dos passos do crime, para então chegar na conclusão do que seria relevante ou não para a prática delitiva, tá? Críticas a essas teorias, para fazer de maneira um pouco mais sistemática. Críticas à teoria da equivalência das condições, para além do fato de que você vai voltar ao infinito. Nessa época, quando você tinha essa relação de causalidade pura, ainda no causal naturalismo, o dolo e a culpa ainda estavam na culpabilidade. Então você não levava em conta o que o agente quis ou deixou de querer para determinar se aquilo era a prática do crime. Era uma relação puramente objetiva. Todo mundo que de alguma forma tivesse envolvido naquilo ali responderia por aquele crime. Você não conseguiria excluir da imputação penal, portanto, eventos fortuitos, eventos acidentais. Porque se não importa o que eu quis, eu deixei de querer, como isso aconteceu, como isso deixou de acontecer, se eu interferir de alguma forma naquilo ali, eu responderia por aquilo ali. Tá? Percebam que quando a gente fala de causal naturalismo, ou de teoria clássica, ou de teoria da equivalência das condições, o juízo de causalidade, causa e efeito, ele se confunde com o juízo de imputação penal. Porque se tudo é causa, e quem dá causa ao resultado tem que responder por ele, causa e imputação são a mesma coisa. O juízo de causalidade e o juízo de imputação são idênticos. E depois, com a evolução da doutrina, isso vai ser separado, especialmente das doutrinas mais modernas. Mas até aqui, então... A gente tem 10 minutos no intervalo ainda, né? Mas até aqui, então, esses conceitos eles se confundiam. Então, o fato do dolo e a culpa não integrarem a tipicidade ainda, estarem ainda lá na culpabilidade, é uma das críticas que é feita a essa teoria justamente por conta disso. Porque ela se torna muito abrangente e muito ampla, né? Muito expansiva. Além do regresso ao infinito que eu já falei, tem o fato de que... Isso é hoje para nós parece meio óbvio, né? Porque não era, mas... As relações sociais e as relações humanas, as relações que são reguladas pelo direito, elas são muito mais complexas do que uma mera relação de causa e efeito. Eu preciso de muitos outros elementos para determinar se alguém tem que responder por um determinado crime em razão da prática de uma conduta ou não. Né? Então, me limitar o juízo de imputação, como eu disse para vocês agora, a uma mera relação de causalidade gera problemas, gera injustiças, gera disparidades entre a aplicação da lei e aquilo que efetivamente ocorreu. Né? Você tem esse tipo de problema. Críticas à causalidade adequada. Primeira delas, e é a mais óbvia, subjetivismo. Dizer que uma causa é adequada ou não à produção do resultado, adequada ou não àquela finalidade, é um conceito absolutamente indeterminado e subjetivo, e que pode variar de acordo com o intérprete. Né? Que pode variar de acordo com o intérprete. Por quê? Nesse caso, quando eu estou falando de causalidade adequada, eu estou falando sempre de uma prognose póstuma objetiva. Esse é um conceito que a doutrina usa. Por que prognose póstuma objetiva? Porque depois que o fato já ocorreu e já se consumou, eu vou analisar ele, mas me colocando lá no início, para ver quais daqueles passos foram tomados depois deram origem àquele resultado. Então eu vou fazer um prognóstico póstumo. Depois que o fato já ocorreu, eu vou, de alguma forma, mentalmente me colocar lá no início e vou tentar avaliar o que seria a causa e qual seria a causa adequada, né, para a prática do crime.
Em essencial, é isso, né? Essa teoria da causalidade adequada, ela complementa a equivalência das condições, mas ela não serve como alternativa a ela, né? Ela é como se fosse um avanço, um passo à frente, né, dessa teoria da equivalência das condições, mas ela não é uma alternativa a ela. Agora eu vou falar com vocês de algumas coisas aqui que eu particularmente não gosto e eu normalmente não dou, mas como isso está na lei, isso costuma ser pedido em concurso, eu vou explicar, que são as exceções que estão previstas no parágrafo 1º do artigo 13 do Código Penal. Ele fala o seguinte: superveniência de causa independente. A superveniência de causa relativamente independente exclui a imputação quando, por si só, produziu o resultado. Os fatos anteriores, entretanto, imputam-se a quem os praticou. O que é isso? Né? Como é que isso se classifica? Como é que isso se situa nessa discussão que a gente está tendo até agora? O parágrafo 1º é uma exceção à teoria da equivalência das condições. Tá? Ele é uma exceção à teoria da equivalência das condições, porque ele diz o seguinte: a superveniência de causa relativamente independente exclui a imputação quando, por si só, produziu o resultado. Então, ele causa uma ruptura no nexo de causalidade. Ele estabelece um marco a partir do qual você tem uma divisão, né, dessa imputação penal. Vou dar um exemplo para ficar um pouco mais claro. Tá? O que o código quer dizer? Se eu tenho uma outra causa, uma coisa superveniente, ou seja, posterior, que seja relativamente independente, o agente que praticou a causa original, ele só vai responder por aquilo que ele já praticou. Dali para frente, a partir do momento em que ocorre essa causa superveniente, ele não responde mais. Exemplo concreto para ficar mais fácil, porque isso é super abstrato e é super... Eu não gosto dessas definições, porque acho que, não serve para nada, você pode resolver isso de outras formas e melhor. E dois, os nomes são horríveis. Tá? E é horrível de decorar, horrível de estudar, mas vou tentar ser o mais claro possível. Pense num exemplo de uma pessoa que está andando na rua e ela quer matar outra. Tem uma arma, eu quero matar... Como é que é seu nome? Maria. Não vou matar a Maria, vou matar o Pedro, por exemplo. Vou dar um disparo de arma de fogo no Pedro com a intenção de matar. Eu quero matar o Pedro. Tá? Só que o Pedro não morre na hora. Eu atiro nele, eu atiro duas vezes nele, sai correndo. Só que o Pedro não morre na hora. Alguém chama a ambulância, não responde promoção de socorro, portanto, chama a ambulância, ele é socorrido e é levado para o hospital. No meio do caminho tem um acidente de trânsito, para usar o exemplo clássico da doutrina. Tem um acidente de trânsito. A ambulância capota e Pedro morre. Pedro morre exclusivamente por conta do acidente de trânsito. Tem nada a ver com o disparo de arma de fogo. Se eu adoto uma teoria da causalidade pura, da equivalência às condições, eu respondo pela morte de Pedro, certo? Se eu adoto uma teoria da causalidade adequada, me parece que eu também responderia pela morte de Pedro, porque o disparo de arma de fogo me parece causa adequada da morte, né? Ainda que ele tenha morrido por outro motivo. O parágrafo 1º, ele é uma exceção a isso tudo. Por quê? Porque o acidente de trânsito é uma causa superveniente, relativamente independente. O que significa isso, tecnicamente? Ele é uma outra causa que surge de forma posterior, porque é superveniente, ou seja, ele é posterior à minha causa originária, à minha conduta originária, e ele é relativamente independente dela. Por que relativamente independente? Porque a morte de Pedro não dependeu dos meus tiros. A morte dele aconteceu por conta do acidente, certo? Mas vocês vão dizer, pô, mas peraí, se você não tivesse dado tiro, ele não estaria na ambulância. Se ele não tivesse na ambulância, ele não teria sofrido acidente, então ele não teria morrido. Então, o seu tiro é causa da morte de Pedro. Mais ou menos. Por quê? O acidente é uma causa relativamente independente. Ele tem alguma vinculação com o fato original, com a causa original, que no caso era o disparo da arma de fogo, mas essa vinculação ela não é absoluta. Então, ele não era nem totalmente dependente, nem totalmente independente. Ele é relativamente. Por quê? Se eu não atiro, o Pedro não está na ambulância. Se ele não está na ambulância, ele não está no acidente. Se ele não está no acidente, ele não morre pela batida. Mas a batida por si só matou ele. Então, eu respondo por aquilo que eu já pratiquei. Só. Que é o quê? Tentativa de homicídio. Por quê? Porque o resultado não se consumou por circunstâncias alheias à minha vontade, do artigo 14, inciso 2º do Código Penal. Faz sentido? Mesma coisa, pensem no mesmo exemplo. Eu atirei no Pedro com a intenção de matar, dois tiros. Pedro é socorrido, é levado para o hospital. O hospital pega fogo, Pedro morre por conta do incêndio. Exatamente a mesma hipótese, só mudei a causa da morte. Igualzinho. Por quê? Porque ele só estava no hospital por conta do disparo. Diga. Nesse exemplo que você deu, houve um dolo na tentativa
no homicídio tentado. Essa pessoa vai responder pelos crimes já praticados anterior ao que vem acontecer. Por exemplo, ele vem a sofrer um segundo acidente na ambulância. Uhum. E esse acidente tenha sido por um racha, uhum, uma coisa tão bem dolosa. Uhum. Um que praticou os atos anterior vai responder por homicídio tentado e o outro vai responder por um homicídio consumado. O cara que estava dirigindo no racha, você fala? Sim. Ó, eu que tô. Eu atirei. Eu não tinha dolo, só um detalhe, eu não tinha dolo de tentar matá-lo, eu tinha dolo de matá-lo. Tá? Então eu tinha a intenção de causar o resultado morte. Ele não ocorre por circunstâncias alheias à minha vontade. Porque eu queria que ele morresse de disparo de arma de fogo. E é por isso que eu não gosto dessa teoria. Eu acho que eu vou deixar para responder sua pergunta no final, quando a gente vai falar de imputação objetiva, acho que vai fazer um pouco mais de sentido. Mas eu respondo por aquilo que eu pratiquei, que é a tentativa de homicídio. Porque quando ele morreu em razão do racha. Então eu não posso ser punido por um estado ao qual eu não dei causa. Eu dei causa, evidentemente, nesse sentido, mas o código ele estabelece uma exceção a isso. E aí você está perguntando do cara que... Ah, eu vim... Só para você entender seu exemplo, tá? A ambulância socorreu ele e, de repente, essa pessoa que bateu estava disputando um racha, certo? Essa pessoa responde por esse crime? Ela vai responder pela conduta que ela praticou. Por quê? Quando o acidente ocorreu, o Pedro estava vivo. O que matou o Pedro? A batida. Eu vou responder por quê? Por dolo, por culpa? Eu não sei, vou ter que avaliar os outros elementos para ver o aspecto objetivo. Ah, ele estava bêbado, não estava bêbado, ele estava acima da velocidade. É uma discussão que a gente vai ter depois, mas a pessoa que bateu vai responder por aquilo que ela praticou. Faz sentido? Não. Eu não acho que essa é uma boa resposta, tá? Eu preferia responder isso de outra forma. Eu vou retomar o seu exemplo no final da aula, pode ser? Porque eu respondo ele pela teoria da imputação objetiva, acho que vai ficar um pouco mais claro. Tá? É uma teoria, ela vem em complemento a essas teorias de causalidade, inclusive acho que é o nosso próximo tema. Eu só vou, acho que dá um intervalo agora e a gente continua já já. Pode ser? Paramos.